A Prefeitura Municipal de São José do Jacuípe comprou uma caçamba, dois Unos, uma van e uma retroescavadeira, todos zero quilômetro. Foram investidos mais de R$ 520 mil, todos com recursos próprios. Foram também adquiridos nessa gestão uma moto para a guarda municipal no distrito de Itatiaia, um Palio quatro portas, uma ambulância para Itatiaia com recursos próprios, mais dois Unos. Em breve, uma moto para a sede já em processo licitatório. O prefeito Almeida entregou oficialmente no dia 14 de maio os cinco veículos novos adquiridos para atender às demandas da administração municipal. O prefeito Almeida disse que os veículos são mais um passo importante na melhoria da prestação dos serviços públicos, favorecendo o desempenho da função dos servidores e beneficiando a população atendida. Os veículos foram recebidos pela população com muita alegria, diante da grande utilidade que terão. Prefeitura Municipal de São José do Jacuípe.